Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui na BR-381, lote 3.1. E aí que vocês estão vendo ao fundo é o viaduto da Prainha. Mas nós não vamos falar sobre sobre o viaduto da Prainha nesse momento. Eu vou estar girando aqui o drone e vou mostrar para vocês um acontecimento neste momento. No dia de hoje, que é véspera de feriado, deixa eu estar virando aqui para eu mostrar para vocês, baixando o guimbo, e nós vamos estar seguindo nesta direção. Aí vocês estão vendo o povoado, estão ouvindo também barulho de veículos, né? É que nós estamos aqui do lado da rodovia. Vamos seguir nessa direção e eu vou baixando o guimbo para a gente poder ter uma visão detalhada. Inclusive aproveitando, né? Aqui vocês estão vendo, é uma curva bem acentuada, mas vamos estar descendo por aqui, ó. Vamos acompanhando a rodovia para que vocês tenham a imagem do ocorrido agora, há uns 20 minutos atrás. Deixa eu continuar aqui nessa direção e baixando bem. Aí vocês estão vendo o fluxo de veículos e vamos continuar descendo aqui. Vou mostrar para vocês, tá? Mais um pouquinho aqui, girando, mais um pouco, e vamos estar chegando exatamente no ponto que eu quero mostrar para vocês, tá? Aí eu vou fazer assim, ó, nós vamos nessa direção. Eu estou falando lentamente porque eu não quero antecipar, para mostrar para vocês esta cena a seguir. E se você estiver gostando do vídeo, tenha paciência, então deixa o joinha, tá ok? Ó, continuando nessa direção e vocês já podem ver ao fundo o que eu quero mostrar para vocês. Vamos continuar aqui ainda, nivelando o gimbal. Ó, aqui vocês já estão vendo as pessoas paradas num ponto de ônibus, tem uma caminhonete ali. Vamos continuar aqui, tá? Mais um pouco à frente, nivelando para vocês poderem ver. Vamos aqui agora. Então, pessoal, essa carreta que está à frente, ela infelizmente capotou nesta mini reta e está transportando cerveja. E é o seguinte, tá? Nós não identificamos aquilo que acontece, né? Que é triste, né? O saque de mercadorias, tá? 688. Então nós não identificamos e eu vou estar aproximando para vocês terem a imagem da situação. Fomos informados também que, graças a Deus, o motorista, ele está bem, tá? Foi só apenas alguns arranhões. E esse local aqui, nós estamos entre o quilômetro 321, lá de Nova Era, da Lance Tilibi. E lá atrás vocês viram, né? É lá no viaduto da Prainha. Esse caminhão azul, ele está seguindo o sentido o Vale do Aço. E assim, né, o que eu observei, sem tomar juízo nem nada, né, alguns veículos já pararam aqui, e véspera de feriado, cerveja, um caminhão com cerveja tombado, né? Então, o que acontece? A tentação é grande, deixa eu parar no centro aqui, e eu vou fazer um giro, ó. A tentação é grande, né, pessoal? A tentação é grande para poder ver se consegue pegar uma cervejinha. Mas lembrando, né, pessoal, que isso não pode não, né? Vocês estão ligados, né, pessoal? Isso é contravenção penal. Eu tenho visto aqui que muitas pessoas passando e tudo, né? Deixa eu girar bem lentamente aqui. E não quer dizer, né, pessoal, que todos estão intencionados a saquear a carga, tá? Não é isso que eu estou falando, não. É só mesmo... Aqui, ó, tá vendo? Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu aproximar mais e vou fazer assim. E tem um pessoal pegando os engradados
mas eu acho que o motorista, acho que tá, o motorista, ele também está aí, tá? Ele está participando. Tem um veículo parado mais à frente, vamos ver lá. Eu não sei, não vou perguntar, mas eu sei o seguinte, né? Que isso aí, isto é, no caso, se eles não tiverem autorizado, né? É uma contravenção penal. A polícia rodoviária não chegou ainda. E eu não sei se, mais uma vez, tá? Eu não posso afirmar se estão saqueando a carga, tá? Eu não posso dizer, eu não sei dizer. Vamos fazer o seguinte, segredo, tá? Vamos ver para onde que esse amigo está indo com esse aqui, ó. Deixa eu acelerar aqui. Bom, vamos ver para onde que ele está indo. Pessoal, novo amigo, eu tô falando, né? Eu não sei de nada não, tá? Eu tô apenas filmando. Talvez ele tá ajudando, né? O colega e tal, o caminhoneiro, né? Talvez seja isso. Porque não faz sentido, né? Assim, a gente pegar o que não é da gente, né? Então não faz sentido não. Mas tomara que não. Aqui a população tá também observando, né? Tudo tá acontecendo. É um trecho perigoso, tá, pessoal? Esse aqui, ó. Trecho perigoso, tá? A mensagem que fica, né, é o seguinte, não arrisca não, tá? Se tiver algum acidente, não arrisca não, por mais que seja tentação, mas não é legal. Novamente, vocês estão vendo todo o movimento, como que está acontecendo, tá? Montando um pouquinho aqui para esse caminhão não atropelar a gente. Inclusive, nesse dia de hoje, esses caminhões, eles quinta-feira, pessoal, infelizmente eu acho que paciência, né? Deve estar ajudando também o motorista, coitado. Deve estar ajudando. Vamos ver só mais um pouquinho aqui. Tem um pessoal descendo ali, para outros também que vão ajudar. É porque o caminhão tá pesado, né? E parece que o rapaz ali do rapaz que está com o carro reboque, né? Ele tá pegando os engradados, colocando dentro do carro. Opa, tá bom, irmão? E eu acho que ele tá colocando dentro do carro para poder tirar um pouco a carga da carreta, né? Tem um motociclista lá em cima também. E o motociclista, eu acho que ele vai ajudar também. Ele aliviar um pouco a carga, tá muito pesado. Então, esse momento, pessoal, a solidariedade, ela é importante, né? Mas se tiver fazendo, né, coisa errada, né, tem que lembrar, isso é contravenção penal, né? Não pode não, tá? Mas graças a Deus, o motorista tá bem, tá? Então, é isso que eu queria mostrar pra vocês nesse vídeo. Olha só, um caminhão que transporta boi também chegou aqui agora. E eu acho que ele vai ajudar também, né, a aliviar a carga. Apesar de ser cerveja, mas é pra ajudar mesmo. Cerveja é pesada. Então, é pra ajudar. Então faça o seguinte, se você gostou, deixa um joinha no canal. E no mais, tudo de bom pra vocês e mais uma vez, tá, pessoal? Em nenhum momento eu afirmei, estou afirmando que estão saqueando a carga, porque eu não conversei com ninguém e não sei onde é que está o motorista, falou? No mais, tudo de bom pra vocês!